Hi everyone, I'm Elsa Silva, I'm an English teacher. Olá, estudantes, eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. Welcome to our English class 22. Sejam bem-vindos à nossa aula de inglês número 22. How are you? Como vocês estão? I hope you're very well. Eu espero que vocês estejam muito bem. Eu sou Elsa, sou parda, tenho cabelos crespos de tamanho médio e ondulados, uso óculos com haste vermelha. Hoje estou vestindo uma blusa branca, mas com uma imagem de um coração na frente, uma imagem de cor vermelha e amarela, e estou também usando calças vermelhas. Na parte de trás do vídeo, vocês podem visualizar um painel com logomarcas da Prefeitura Municipal e da Secretaria de Educação de Feira de Santana. E ao nosso lado, a nossa intérprete, Cristiane Reis. E esta aula é dedicada a você, estudante do sexto ano. E vamos falar sobre uma coisa bem legal: Hobbies and Leisure Activities. Vamos falar sobre hobbies, que inclusive é uma palavra do inglês que a gente utiliza aqui na nossa língua. E atividades de lazer, aquelas atividades que a gente faz no tempo livre. E para isto, vamos focalizar nessas expressões do inglês: I like, I don't like. Eu gosto, eu não gosto. Ok? Let's go! Vamos lá? What are you going to learn today? Né? Qual vai ser o objetivo, ou melhor, os objetivos em nossa aula de hoje? Nós vamos aprender a utilizar os conhecimentos da língua inglesa para falar de nós mesmos e de outras pessoas, explicitando informações pessoais e características relacionadas a gostos e rotinas. Além disso, vamos explorar vocábulos orais e recursos linguísticos segundo associações do contexto exposto e palavras cognatas. Vamos ver isso na prática, mas antes é importante organizar o nosso caderno de inglês. E seguem aquelas dicas de sempre. Faça o cabeçalho em inglês, colocando school, o nome da escola, student, o seu nome, grade, a série que você estuda, date, a data da nossa aula de hoje, and teacher, o nome do seu professor ou de sua professora de inglês. Abaixo do cabeçalho, especifique o assunto, theme, sobre o qual nós vamos tratar hoje. Hobbies and leisure activities. I like, I don't like. Ok? E não se esqueçam daquelas dicas, tips, de organização do seu caderno. Quando você for realizar atividade de classe, qual é o título que você coloca? Class Exercise. E se for atividade de casa, aqueles desafios que nós professores passamos para vocês, homework. E aquelas doubts, que são as dúvidas que surgem durante a aula, que é muito natural do processo de ensinar e de aprender, não se esqueçam de registrá-las e tirá-las na primeira oportunidade, ok? So, olha as perguntinhas que vão começar o nosso encontro de hoje. Escrevas aí em seu caderno e respondas de acordo com seus conhecimentos. What is a hobby? Que é um hobby? What is leisure time? Né? O que é essa expressão leisure time, que está relacionada ao nosso tempo de lazer, às atividades livres que nós realizamos no nosso cotidiano? Então escreva aí alguns hobbies ou leisure times que você costuma fazer no seu dia a dia, ok? Mas vamos ampliar os nossos conhecimentos sobre o tema, lendo algumas frases em inglês que abordam justamente esta temática. Let's go! Let's read with me. Vamos ler comigo? Leisure time is the time when people are away from work. Leisure time is not spent on things that you have to do, like working, study, housework, etc. Então, na verdade, essa palavra leisure time, né, or hobby,
elas têm assim uma história que remonta lá do século XVI. E naquele tempo, na sua origem, né, significava cavalo, pônei, e estava relacionada a atividades de lazer que eram comuns naquela época. Então, historicamente, os hobbies eram vistos como coisas infantis, triviais, ou como uma forma de vaidade. Isso mudou conforme o passar do tempo e o aumento da quantidade de tempo livre que as pessoas possuem. Então, os hobbies, eles podem ser um fator para o sucesso profissional. E é isso que a gente vai aprender hoje, ok? Além de outras coisas, é claro. Então, vejamos. O tempo de lazer, né, que a gente pode traduzir mais ou menos, né, por essa expressão da nossa língua, é um tempo quando as pessoas estão livres das obrigações, né, que diz do trabalho, mas estão livres das obrigações de um modo geral. E esse leisure time, ele não é gasto com coisas que você tem que fazer, que você é obrigado, né, que está dentro da sua obrigação, como trabalhar, estudar, fazer as tarefas domésticas. Então, essa é a primeira compreensão que a gente consegue a respeito do leisure time, ok? In a hobby is an activity that a person does in her, his free time. Hobbies are leisure activities that build talent. It often leads to skill, knowledge and experience. A hobby can be part of our leisure time. Então, nós aprendemos aqui que essa palavra hobby, que nós utilizamos aqui na nossa língua, né, inclusive como uma palavra que foi importada da língua inglesa, é uma atividade que uma pessoa faz em seu tempo livre. Os hobbies são atividades de lazer. Agora, elas desenvolvem talentos. Eis a grande diferença em relação ao leisure time, ok? O hobby é sim uma atividade de lazer, mas ao mesmo tempo tem esse compromisso de desenvolver talentos, de desenvolver habilidades, construir conhecimento e experiência. Por isso, como eu disse anteriormente, os hobbies podem ser justamente um fator para o sucesso profissional. De que maneira os hobbies eles podem indicar traços de caráter valiosos? Por exemplo, um candidato a um determinado emprego que navegou através dos oceanos em um pequeno veleiro, ele pode ter maiores níveis de resiliência pessoal, de persistência e autodireção do que uma outra pessoa que não vivenciou essa experiência. Compreenderam por que que os hobbies eles podem ajudar no nosso desenvolvimento e sucesso profissional? Então, gente, um hobby, ele pode ser sim, ele pode fazer parte de um leisure time, ou seja, de uma atividade de lazer, mas tem esse compromisso que vai além do prazer e do lazer. Ele também colabora para nosso desenvolvimento, ok? Let's go! A leisure activity can be a hobby. Gardening, sewing, knitting, painting, collecting, exercising, fishing, etc., are often hobbies. Então, o que ele está dizendo aí é que uma atividade de lazer pode ser um hobby, como, por exemplo, jardinagem, costura, pintura, fazer atividades de crochê, por exemplo, colecionar alguma coisa, praticar exercícios, pesca e etc. Leisure time can also be used to relax, sleeping, watching TV, laughing, etc. Então, o leisure time também pode ser usado para relaxar, dormir, assistir TV, relaxar, enfim, qualquer atividade que você possa executar para proporcionar o descanso
e proporcionar que você se desligue das obrigações. Ok? Deu para entender aí, gente? Vamos lá, vamos continuar. E vou apresentar para vocês agora, através de um vídeo que está disponível lá no YouTube, alguns hobbies. Se liguem aí, por favor, ok? Agora, eu gostaria de chamar a atenção para um detalhe. Esse vídeo, primeiro, ele apenas vai nos levar a praticar a habilidade de escutar e entender a língua inglesa. Logo depois, é que ele passará os diálogos em inglês nas legendas, para que a gente possa ao mesmo tempo acompanhar o oral e as expressões escritas. Ok? Então façam esse exercício junto comigo. Let's go! What is your hobby? What's your hobby? My hobby, I like to go backpacking and do outdoors things. What is your hobby? I love to read, and I love to drink coffee. What is your hobby? Theater and football. What is your hobby? My hobby is exercising. What is your hobby? Listen to music and playing piano. What is your hobby? I have a few hobbies. I like dancing. Dancing? Yes, traveling. What is your hobby? I love to golf and I love to ride my motorcycle. What is your hobby? I like to play lacrosse, sports, listen to music, go to the movies. What is your hobby? My hobby? Shopping. What is your hobby? Traveling. What is your hobby? Reading. Okay. What is your hobby? Well, my hobby is learning languages. What is your hobby? My hobby, I like to go backpacking and do outdoors things. What is your hobby? I love to read, and I love to drink coffee. What is your hobby? Theater and football. What is your hobby? My hobby is exercising. What is your hobby? Listen to music and playing piano. What is your hobby? I have a few hobbies. I like dancing. Dancing? Yes, traveling. What is your hobby? I love to golf and I love to ride my motorcycle. What is your hobby? I like to play lacrosse, sports, listen to music, go to the movies. What is your hobby? My hobby? Shopping. What is your hobby? Traveling. What is your hobby? Reading, as you can see. Okay. What is your hobby? Well, my hobby is learning languages. No. Okay, students, what is your hobby? Então, é sobre isso que nós vamos ampliar os nossos conhecimentos a partir de agora, ok? Vocês observaram quais são os hobbies que essas pessoas do vídeo praticam? Quais são os hobbies que elas gostam de fazer? Né? Quais são as suas preferências? Então, eu trago aqui para vocês essa tabela em que eu mostro algumas maneiras de você se expressar em inglês para falar sobre suas preferências em relação ao seu hobby. Se vocês observaram bem, em alguns momentos, as pessoas se expressam utilizando esta estrutura. My hobby is. My hobby is exercise. Meu hobby é me exercitar. My hobby is learning languages. Meu hobby é aprender línguas. Em outros momentos, alguns personagens utilizaram essa estrutura. I love to. I love to read and I love to drink coffee. Amo ler e adoro tomar café. I love to golf and I love to ride my motorcycle. Amo jogar golfe e amo andar de bicicleta. Em outras situações, foi utilizada a expressão I have. I have a few things like dancing, traveling. Eu tenho algumas coisas como dançar, viajar.
Neste caso, have é o verbo ter, né? Se a gente traduzir ao pé da letra. Porém, a gente pode fazer adaptações. Nós já aprendemos sobre isso, não é verdade? Então, em vez de dizer eu tenho algumas coisas, eu faço algumas coisas, como dançar, viajar. Outra expressão muito utilizada e sobre a qual nós vamos nos dedicar hoje é I like to. I like to go backpacking and to outdoors things. Eu gosto de não fazer mochila, mas no sentido assim, de pegar a mochila e sair por aí ao ar livre. Então, mais um exemplo de uma tradução ao pé da letra que, chamando a atenção de vocês, nós devemos fazer adaptação para a nossa língua. I like to play lacrosse, sports, listen to music, go to the movies. Então, eu gosto de jogar lacrosse, esportes, ouvir música e ir ao cinema. E vocês se lembram o que é o lacrosse? É um esporte. Na verdade, é um esporte praticado por uma equipe de jogadores, e esses jogadores irão movimentar a bola ao redor da área do jogo com uma espécie de taco, que é chamado de taco de lacrosse. Eles então conduzirão a bola com esse taco até fazer pontos na rede, que a gente chama de gol, não é? Então parece um pouquinho com o futebol, só que o futebol é chutar a bola individualmente com um pé. E no caso do lacrosse, é empurrar a bola com o taco, mas uma atividade realizada em grupo. Ok, students? Ok, students. Então, what is your hobby? Esta é a pergunta que direciona o nosso encontro de hoje. Ok? What is your hobby? E é sobre isso que nós vamos falar no final dessa aula. Lembra do desafio? Então, vamos lá. Para falar sobre os nossos hobbies, a gente vai aprender hoje essas estruturas que nós podemos criar com o verbo like and dislike. I like. Lembram do like lá nos vídeos do YouTube? Nos vídeos do Instagram? Então, I like, o verbo like, do inglês, significa gostar. Observem que eu posso utilizar este verbo e construir a estrutura de três maneiras diferentes. I like sports. Eu gosto de esportes. Então, aqui nós temos o uso do verbo like e logo depois o substantivo sports. Ou eu posso utilizar, logo depois do like, um verbo expressando uma ação. Neste caso, dance, a ação de dançar. Quando eu for utilizar um verbo logo depois do verbo like, então eu posso usar essas duas possibilidades. Ou eu coloco o verbo seguido da terminação ing, dance, dancing, ou eu coloco o verbo no infinitivo com to dance. Então nós podemos dizer, I like dancing samba, eu gosto de dançar samba, or I like to dance samba, que também significa a mesma coisa, eu gosto de dançar samba, ok? Do mesmo modo, ocorre com o verbo dislike. Dislike seria, no caso, o oposto de like. Ok? What is your hobby? Qual é o seu hobby? Então, nós vamos falar agora sobre as coisas que a gente não gosta de fazer. Vejam aqui essas duas possibilidades. I dislike sports. Eu não gosto de esporte. I don't like sports. Eu não gosto de esportes. Então, observe que tanto eu posso utilizar I dislike como I don't like significam a mesma coisa. Noutra situação, I dislike dance samba or I don't like to dance samba. É a mesma situação que eu disse anteriormente. Se eu for utilizar o verbo dislike e logo depois eu vou utilizar outro verbo que expresse uma ação praticada, então eu posso tanto utilizar este verbo da ação, colocando o ing no final, dancing, ou deixando-o na forma infinitiva com to dance. Ok, students? Eu
Eu acho que vocês observaram que no verbo dance, que é o verbo dançar, ele termina com a vogal E. E no final, observe o que ocorreu. O E desapareceu e a gente acrescentou ing, o ing. Então, que fenômeno é esse? São as regras ortográficas que nós temos que obedecer quando formos acrescentar o ing no final do verbo. Então, se liga aí nas dicas, ok? A gente vai acrescentar o ing de um modo geral no final dos verbos em inglês. Agora, se o verbo terminar com a vogal E, você vai retirar a vogal, logo depois acrescentar o ing, como aconteceu com o verbo dance. Dance, ok? So, se o verbo terminar em consoante, vogal, consoante, CVC, no final você vai dobrar a consoante e depois acrescentar o ing. Como, por exemplo, o verbo correr, run. Observe como ele é escrito. R-U-N. R-U-N. Run. Então, ele é constituído de CVC. Consoante, vogal, consoante. Por isso, antes de acrescentarmos o ing, a gente precisa dobrar a consoante final, N. Ok? Let's go. E aí, gente, vamos agora praticar uma atividade interativa para a gente desenvolver um pouquinho mais o nosso inglês a respeito do tema de nossa aula de hoje. Não se esqueçam de que o link dessa atividade ficará disponível lá no canal da Seduc no YouTube para que vocês possam acessá-la e realizá-la quantas vezes acharem necessário para desenvolver a aprendizagem do inglês, ok? What is the hobby? Qual é o hobby? Vamos lá, vamos aprender algumas expressões do inglês que se referem a determinados hobbies que as pessoas praticam de um modo geral. Let's start, vamos começar? Ok, just a moment, please. Então, primeiro, vamos virar as cartas e vamos explorá-las uma a uma. Virar, rowing, remar, dancing, dançar, bird watching, seria observar os pássaros, painting, pintar, walking, caminhar, reading, ler, acting, atuar, gardening, cuidar do jardim, writing, escrever, fishing, pescar, knitting, cozer, drumming, tocar, tambor, swimming, nadar, singing, cantar, camping, acampar, cooking, cozinhar, and the last one, a última carta, surfing, surfar,
Ok, students? Então, aqui nós temos algumas possibilidades de palavras em inglês que a gente pode utilizar para falar sobre os nossos hobbies. Ok? Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. So, what's your hobby? Então, qual é o seu hobby? What do you enjoy doing? What do you enjoy doing? Seria uma outra estrutura que a gente pode utilizar para perguntar sobre o hobby, né? O que você gosta de fazer? Neste caso, o verbo enjoy também está relacionado àquilo que a gente faz, que nos dá prazer. Então, aqui, gente, nessa tabela, né, que eu gostaria que vocês construíssem essa tabela junto comigo. Eu trago aqui algumas possibilidades, algumas dicas para vocês refletirem sobre alguns hobbies. E, neste caso, nós vamos trabalhar com a tabela anterior da atividade, né, que eu expus para vocês, através de imagens, alguns vocabulários relacionados a hobbies em inglês. Mas é claro que vocês são livres para pesquisar e utilizar outras expressões que não apareceram na aula de hoje. Então, eles seriam hobbies relacionados a movimento, né? A movimento de rodas. Sports, já sabemos o que é, né? Que são cognatas, né? Palavras que se parecem com a nossa língua. E palavras também que a gente utiliza em inglês. Arts, games, music, nature. Veja quantas cognatas aparecem aqui, não é? Quantas palavras do inglês que a gente sabe que significa, o que significa, porque ela se parece com a nossa língua. Nature, natureza, music, música, games, não se parece, mas a gente usa essa própria palavra aqui, que são jogos, arts, que é arte, sports, que é esporte. What makes you happy? O que é que você faz que te deixa feliz? Move your body, o que é que você faz movimentando o corpo? And what you do the best? Então, o que você faz de melhor? I really like, eu realmente gosto. Ou então, I dislike, eu não gosto. Or, I don't like, que nós sabemos que é uma estrutura que substitui I dislike. Ok? Let's go. Então, vou dar para vocês alguns minutinhos. Vejam que aqui eu trago para vocês, eu espelho a imagem daquela atividade que nós fizemos. E deste lado, a tabela que eu peço para que vocês preencham. Coloquem alguns exemplos, né, a respeito do que vocês gostam e a respeito do que vocês não gostam de fazer no seu tempo livre. Ok, students? Let's go! Ok, students. E então, conseguiram selecionar algumas atividades relacionadas aos hobbies que vocês gostam de fazer no seu dia a dia? Então, trago para vocês aqui a tabela que eu preenchi, ok? Para vocês me conhecerem um pouquinho mais. Então, no que diz respeito ao EOS, né, eu gosto muito de andar de bicicleta, bike, e não gosto de patinar, skating. Sports. Gosto de swim, natação, but I dislike playing football. Eu sei que vocês não vão gostar, mas, gente, eu não gosto muito de futebol, ok? Arts, paint. Acho muito legal essa questão da pintura, de a interpretar as pinturas, admirar
as artes plásticas. Games. Realmente, olha, I dislike playing games. Sorry, students, but I dislike playing games. Sinto muito, tá? Mas eu não gosto muito de jogos, principalmente esses jogos que vocês amam. Music, I love dance. I really like dance. Adoro dançar. And naturally, I really like bird watching. Exatamente, observar os pássaros não é o que eu gosto de fazer. Na verdade, eu gosto de admirar a natureza de um modo geral, principalmente em dias de chuva. And what makes you happy? O que é que eu gosto realmente de fazer que eu me sinto feliz? Cooking, cozinhar. Mas não é aquele cozinhar cotidiano, tá? Aquele cozinhar de vez em quando, fazer um bolo, uma lasanha, uma coisa diferente. Move your body. E para movimentar o meu corpo, I really like walking. I really like, of course, writing. Então, eu gosto bastante de andar para movimentar meu corpo. E o que eu mais amo fazer, o que eu acho que eu faço de melhor, writing, escrever. Ok? So, let's go. E chegamos então ao final de nossa aula, mas eu não posso encerrar sem deixar o nosso desafio. Let's practice because you can do it. Então vamos praticar o inglês porque você é capaz de fazer isso. Que tal entrevistar seus colegas da escola e descobrir qual o hobby que eles mais gostam de fazer? Então deixa aqui uma sugestão de uma tabela que diz Let's discover your classmate hobbies. Então vamos descobrir quais são os hobbies de nossos colegas da escola. A student can do the research. Então, qual é o estudante que vai realizar a pesquisa? You. Então, escreva seu nome aqui nestas linhas. E nesta coluna, você vai colocar o classmate's name, ou seja, o nome do colega que você entrevistou. E ao lado, você vai fazer esta pergunta em inglês para ele, para praticar o seu inglês. What's your favorite hobby? Então, ele vai dizer o hobby dele em inglês. Se ele disser em português, você pesquisa como é que se escreve em inglês e preenche a sua tabela e logo depois mostra para o seu professor, professora da escola ou compartilha comigo. E eu fico aqui esperando que você conte para mim a sua experiência. Envie então o resultado de sua experiência para nosso e-mail tv.anosfinais@seduc.feiradesantana.ba.gov.br ou para o nosso Instagram, @caminhosdaeducacãotv. Ok? E eu fico por aqui. Não se esqueçam, inclusive, de entrar lá no canal da Seduc no YouTube, se for possível. E olha, clica lá no like e curte as nossas aulas. Ok, students? Bye! See you next class. A gente se vê na próxima aula.